Para você que está acompanhando o nosso programa, sempre com elegância e bom gosto, aqui na Groen, na Aurora Pinto da Cunha 99, você não pode perder. O telefone já vai passando aqui no vídeo. Agora, trajes especiais para o melhor dia da sua vida, para os noivos. É a Groen, presente em todo momento. E aqui ao meu lado, um cliente especial, Groen, o Helder. Tudo bom, Helder? Tudo ótimo, tudo bem, sim. Além do atendimento personalizado das consultoras de vendas, o que você mais gosta aqui da Groen? Olha, o que chama muita atenção é o atendimento mesmo, né? O produto de altíssima qualidade, os preços também são ótimos e realmente é um produto que é muito bom e eu recomendo a todos vocês. E é claro, sem falar do Lanfria, que é o sucesso em todo o Brasil, o Super 100. Isso é fantástico, né, Helder? Com certeza, recomendamos sim. Olha, calças e costumes e além do acetinado especial para os noivos. Portanto, não perca tempo, Loja Groen, Aurora Pinto da Cunha, Jardim América 99. O telefone já vai passando aqui no vídeo. Eu recomendo. E eu também recomendo.